O alarme é pouco mais que um pedido por ajuda. E um grito de terror. Não há coisa nenhuma aqui! Sinto um cheiro. Foi pra isso que eu contratei vocês? Pra correrem quando o sinal acende e caírem os pés do inimigo? Ah, eu vou dar um jeito nesse intruso, eu mesmo! Te peguei! Na verdade, te peguei! Ou será que fui eu? E a morte será. Vai saber o que é dó!
bater no meu irmão de sangue! Não acabar com a sua dor. Você nunca vai sobreviver a... Mordor para os orcos! Ele matou o cara!